Olá, amigos. Damos as boas-vindas a todos em nome do grupo de estudo Sueli Calda Schubert, que nos encontramos nessa oportunidade para darmos sequência a esse trabalho que vem sendo realizado de estudos da obra Perturbações Espirituais, pelo espírito Manoel Filomeno de Miranda, pela psicografia abençoada do nosso querido Divaldo Pereira Franco. Nesse momento, estamos aqui com os coordenadores que nos acompanharão nessa tarefa, que serão os responsáveis aí pelo desenvolvimento do estudo. A nossa querida Eulália Bueno, Tânia Menezes e o nosso querido Lincoln, então, aos quais saudamos também. Antes de passarmos para o estudo do capítulo que será alvo da nossa reflexão nessa oportunidade, gostaríamos de convidá-los para a nossa prece. Então, vamos nos unir em pensamentos para podermos encontrar a sintonia mais adequada para esta hora tão célere, mas tão importante no bom entendimento acerca do momento que vivemos, daquilo que estamos presenciando e que os benfeitores vêm há muito nos oferecendo subsídios para bem compreendermos e podermos construir as melhores alternativas para estas horas. Assim, Mestre Jesus, te pedimos o amparo, o envolvimento para os coordenadores, para todos os corações que conosco se conectam e que possamos colher no íntimo do ser uma pérola de luz para nos orientar à marcha. Que assim seja. Então, nós faremos hoje o estudo do capítulo 15, Esclarecimentos Oportunos. E quem nos trará o resumo inicialmente será o nosso amigo Lincoln. Passamos a você, então, Lincoln, a palavra. Muito obrigado, Tânia. Saudamos os queridos, as queridas coordenadoras que estão conosco aqui. Uma alegria sempre nos encontrarmos. A nossa Ângela, Tânia, Eulália. Saudamos também com muito carinho os corações que nos acompanham pelas redes que transmitem esse estudo neste momento e também aqueles que vão assistir após a permanência nos canais próprios aí da Mansão do Caminho. E temos hoje, então, o nosso estudo do capítulo 15, como já foi anunciado, Esclarecimentos Oportunos. E o primeiro momento, nós vamos dizer que, ao concluir as tarefas na Casa Espírita, que foi atendida por Bezerra de Menezes e sua equipe, após os resultados que foram atingidos no diálogo com um irmão desencarnado que estava influenciando o dirigente da casa, houve então um silêncio, segundo Manuel Filomeno, um silêncio jubiloso entre eles, mas do ar ficaram muitas dúvidas em relação a tudo o que havia acontecido. E o benfeitor Bezerra de Menezes, notando então este ar de interrogações em todos, começou a fazer esclarecimentos que passamos a comentar. Ele inicia dizendo que nós estamos numa guerra declarada. As forças do mal que sempre dominaram o mundo e presentes na Inquisição e mais outros fanáticos espirituais de antigas crenças religiosas que declararam Jesus como seu inimigo, eles se uniram então nessa frente de batalha contra o Cristo. E na impossibilidade de agirem diretamente contra ele, passaram então a atuar contra os cristãos novos, especialmente os espíritas, mas também, em caráter geral, as instituições do mundo, e com a meta de ferir o amor na sua essência, transformando esse sentimento nobre em
em sensualidade e na busca de interesses, de alguma maneira. E o mentor fala que, como o amor é o sentimento mais elevado que sustenta as amizades, os espíritos, então, estariam atuando, de alguma maneira, sobre aquelas pessoas mais desavisadas ou invigilantes, provocando desuniões e crimes graves que envolvem a sociedade de uma maneira geral. E ele destaca, o nosso Bezerra, que de tal forma esta violência gerada, ela está presente e se avoluma, que pessoas que normalmente são portadores de bons princípios, ou boas atitudes, ou bons propósitos, estão resguardando-se ou tentando proteger-se de alguma forma desses riscos, cuidando das suas famílias, e não se envolvendo em atividades que eventualmente possam representar algum tipo de risco para elas. E diz o mentor que isso estaria, então, diminuindo a solidariedade entre as pessoas, criando um tipo de ressentimento surdo que permeia a sociedade através do que ele chama de um bafio pestilento, ou seja, um mofo pestilento que ataca a comunidade terrestre. E ele faz um destaque que nós conhecemos sobre a mídia, que como ela vive de vender alucinações e pavor, sem menor respeito aos sentimentos humanos, a pretexto de informar, eles convidam os cidadãos e fazem uma lavagem cerebral, de alguma forma, eivadas do mal, praticamente criando determinados alertas quanto à possibilidade de todos se armarem para se protegerem, também estimulando esportes radicais que não valorizam a vida, divulgando os festivais alucinados de drogas e de sexo, e que arrebanham milhares de pessoas, jovens e adultos, e nesses ambientes reinam, segundo Bezerra de Menezes, o medo, a insegurança, a incerteza e o vazio existencial. Evidentemente, ele menciona, há exceções nobres, mas as estatísticas dos crimes são aterradoras. Além das doenças que surgem e desaparecem, viroses estranhas, então, este quadro todo estaria permeando a nossa sociedade. E ele faz, então, um lembrete aqui, que vamos ler, porque as palavras são grafadas de uma exatidão incrível, né? Diz ele o seguinte, que não são, porém, estes dias surpresa para os estudantes do Evangelho de Jesus, porque estão anunciados com detalhes nos escritos luminosos e serão tão terríveis que o Filho, Jesus no caso, intercederá ao Pai para que sejam amenizadas, pois que, se o não forem, quase ninguém resistirá. Um alerta grave que faz aqui Bezerra de Menezes. E ele, a partir daí, ele passa a comentar que chega o Consolador no momento apropriado ao nosso planeta, trazendo as promessas do Senhor, informando-nos dos conhecimentos para que possam criar segurança para todos nós e estimular ao comportamento mais adequado diante desses momentos ásperos que estamos vivendo, conscientizando-nos com relação aos valores éticos e aos deveres de solidariedade humana. E ele coloca uma informação aqui muito interessante, que 5 dezenas, ou seja, cerca de mais de 5 centenas, não de dezenas, mais de 5 centenas de grupos especializados em desobsessão estão agindo hoje em nosso planeta, socorrendo as comunidades, de alguma forma, sob o patrocínio da embaixadora de Jesus, que esteve conosco, segundo ele, vamos relembrar que no capítulo 1 do livro que estamos estudando, o grupo recebeu a visita de uma veneranda entidade que ali esteve dando informações, estimulando-os à prática do amor e anunciando as lutas rudes que estariam acontecendo e que permaneceriam ainda por longo tempo. Então, o nosso querido Bezerra de Menezes informa-nos que ainda nós não atingimos o clímax das dores e conflitos pelos quais vamos passar. Mas ele anuncia que resultados animadores estão acontecendo em relação ao trabalho desses grupos no plano espiritual, ou seja, no além-túmulo.
inclusive algumas instituições espíritas cristãs sitiadas e outras organizações administrativas do mundo em processo de recuperação, depois de eliminar determinadas pessoas que estariam influenciando, vampirizadas por esses espíritos das trevas, foram alterados regulamentos de ordem doutrinária, econômica e social, de tal forma que despertaram-se vários juízes que não tinham vínculos com o poder temporário e econômico do mundo para que denunciassem essas imoralidades criminosas como se fossem pessoas falsamente inatacáveis, levando-os ao cárcere e, após confessarem os seus crimes, e também condenados a devolverem valores que foram subtraídos dos órgãos públicos através de subornos e ações ilícitas. Então, esta onda toda de moralização que está em nosso planeta, junto a governantes incapazes e protegidos por negociações partidárias, demonstrando vícios e extravagâncias administrativas, furtos ultramilionários que são feitos no país. Então, essa tentativa de moralização é também obra de honoráveis espíritos encarregados de trabalhar essa situação. Inclusive, alguns deles renascendo na carne para colaborarem com esse trabalho. E ele menciona, então, Dr. Bezerra, que as autoridades, mais do que os outros indivíduos, têm o dever de comportar-se de maneira honrada, tornando-se modelos para os demais. E quando há corrupção nos altos escalões do mundo, os demais segmentos da sociedade se contaminam com essa atitude e naturalmente seguem-lhe os exemplos nefastos. Por essa razão, os mentores da humanidade se preocupam com o estado do planeta e estão vigilantes para vigiar esta conduta viciosa que está acontecendo, de tal forma que possa, de alguma maneira, colaborar com as mudanças necessárias. Providências são colocadas em andamento para que haja, então, radical mudança dos hábitos criminosos, como parte desse trabalho dessas equipes que estão atuando em nosso planeta. Na atual conjuntura, equipes especializadas estão trabalhando com vigor para que sejam extirpados os velhos cânceres que têm devorado o patrimônio público das nações. E assim, esse atendimento especial, que foi feito, por exemplo, como narrado no capítulo anterior, aquele espírito perturbador, vai influenciar a sua postura diante da vida, como influenciará também outras pessoas do grupo, para que o seu exemplo seja também estimulador. Então, a sociedade, diz o espírito Bezerra de Menezes, carrega muitos fardos onerosos sobre os ombros, em face da sua imaturidade espiritual e da predominância das paixões primitivas. A grande maioria desses sicários da humanidade renascem muitas vezes forrados de propósitos elevados, mas acabam chegando aqui reencontrando os seus asseclas ou reencontrando os seus comparsas de antigamente, acabam reunindo-se e caindo novamente nas mesmas tendências que praticaram em encarnações anteriores. Inclusive, alguns deles são enviados aqui na Terra pela divindade em situações muito difíceis, de expiações inquietantes, encarcerando-os no corpo e silenciosamente eles vão resgatando a própria consciência de alguma forma. Então, nunca houve, diz o espírito Bezerra, tanto envolvimento das ciências vinculadas à saúde como agora, para justamente dar suporte a todos os tipos de elementos que a genética não pode explicar ainda, vinculados a essas experiências difíceis que os espíritos vivem. O que denominamos, diz ele, como civilização, está muito distante dos padrões de respeito à natureza e à vida, em todas as suas expressões. Então, recomenda a ele, cabe-nos manter atitude otimista, porque Jesus comanda a grande nave terrestre, conduzindo-a ao porto de segurança. E todos nós, na condição de cooperadores, somos por Jesus convidados ao exercício do amor e da compaixão. Servindo, então, recomenda ele,
sem murmurar, compreendendo que o inimigo é alguém que perdeu o próprio endereço e projeta suas angústias e aflições no outro, naquele de quem se torna adversário, seja por heranças encarnacionistas ou por uma injunção do próprio progresso moral. Neste momento, o mentor Bezerra de Menezes interrompe as suas reflexões e Manuel Filomeno prossegue trazendo-nos outros elementos para a nossa meditação. Eles, concluída esta parte, eles foram para o recinto daquela instituição onde eles estavam albergados. Ali chegando, notaram aquela edificação muito bonita, que exteriorizava uma claridade diáfana, saía do seu interior, expressando os reflexos do amor que eram ali praticados. A movimentação socorrista sempre acontecendo naquele local, e eles então foram ao seu repouso, em leito confortável, através do qual eles podiam observar o céu. Vejam que coisa linda, né? O céu repleto de astros brilhantes, observando eles durante o seu repouso. Então, diz Manuel Filomeno, ele se indagava como será possível, ao adotarmos uma crença religiosa que ensina o amor e a fraternidade, o nosso primitivismo nos leve ao absurdo da intolerância, a ponto de destroçar-nos uns aos outros, devorados pelos ódios defluentes das paixões mais vis. E ele comenta que eles estão informados de que quase 15 mil guerras anotadas no transcurso da cultura humana, 80% dessas guerras possuíam raízes religiosas. E o pior ainda, esse furor continua até os dias atuais. Então ele se recorda nesse instante do Mullah, aquele que defendia a doutrina de Maomé, que apesar de aceitar Jesus, tem no seu bojo aqueles espíritos mais extremistas que, através da insensatez e da loucura, acabam produzindo atos de guerra, seja em nível local ou global. E menciona também ele que, inclusive, sob o comando do Papa, muitos religiosos lutaram com selvageria contra os muçulmanos, a ponto de tentar esmagá-los sem qualquer comiseração durante as cruzadas. Fala também da guerra entre as religiões, católicos, protestantes, e também destaca as lutas dentro do próprio seio dos muçulmanos, onde os xiitas estão lutando contra os sunitas, dentro dos seios deles. Então, menciona Manuel Filomeno, muito distante da paz, ainda estamos as criaturas humanas envolvidas pelos pesados crepes dos sentimentos de desforra e das ânsias de poder no mundo relativo, com quase total esquecimento da imortalidade. E ele comenta, então, se fossem as vitórias terrestres consideradas como experiências ilusórias, iríamos verificar, então, que a verdadeira vitória seria aquela de natureza interna, nas lutas que travamos dentro de nós mesmos. Entretanto, os instintos agressivos se sobrepõem, de alguma maneira, impedem o nosso discernimento e nós produzindo, então, o nosso desequilíbrio. É nosso dever, diz ele, continuar anelando plenitude e laborando sem descanso, com entusiasmo, para que mais rapidamente se implante o reino dos céus nos corações. E destaca ele que somos peças importantes nesse imenso campo de ações, porque a transformação moral de cada pessoa influencia a mudança do grupo social para melhor. É inegável a vitória de Jesus no mundo anestesiado pelos sonhos que se transformam em pesadelos de poder enganoso. Então ele fala que a mínima parte que nos cabe é de alto significado em todo este conjunto. Emocionado, diz ele, até as lágrimas, ele teve a impressão de que o céu também vertia um grande pranto de compaixão em torno dos seres humanos, derramando a luz prateada das estrelas sobre as sombras teimosas que permaneciam ainda na madrugada. Ele adormeceu. Na manhã seguinte, ao despertar, o grupo se reuniu novamente e eles foram visitar uma instituição
um educandário de crianças socialmente abandonadas, cuidado sob a responsabilidade da uma prefeitura local. E ao ali chegar e identificar um quadro bastante difícil de imundície, desorganização, as crianças malnutridas, sem uma higiene adequada, quartos infectos, enfim, uma confusão muito grande. Senhoras dedicadas ali estavam, inclusive as desencarnadas, tentando cuidar dos filhos que ali estavam naquela instituição. E o objetivo deles ali naquela instituição seria, de alguma forma, um funcionário que estava explorando sexualmente aquelas crianças, um senhor de 40 anos, que era pai de família, e ouvindo uma oração que uma servidora desta instituição fez à Bezerra de Menezes, rogando socorro ao senhor e pedindo ajuda, então eles foram lá para, de alguma forma, tentar ajudar na solução dessa questão. Porque este senhor, apesar das sucessivas denúncias que haviam sido feitas contra ele, mas em razão de proteção política, de alguma maneira, nenhum processo seguiu adiante. Então, chegando ali, em determinado momento, esta servidora espírita notou a ausência de uma das crianças e saiu a procurá-la. E Bezerra de Menezes, através da intuição, a conduziu a uma sala pouco usada pela instituição, e ao abrir a porta, né, de repente, ali ela então flagrou esse indivíduo naquela atitude inadequada de pedofilia em relação a esta criança. Produziu-se, então, um grande choque nela, ela saiu a gritar, atraiu a atenção de todos, e isso mobilizou a instituição em relação a essa pessoa, que, posteriormente, ao ser chamada a polícia, foi conduzida, então, para o cárcere e os julgamentos adequados. Destaca, então, o nosso querido Manuel Filomeno, que, infelizmente, a pedofilia é crime terrível, embora nem sempre reconhecida pelas leis, mas segundo a Organização Mundial da Saúde, é a enfermidade da alma que graça na sociedade, ora acobertada por legislações indignas. Então, ele então fala que são considerados como crimes os atos praticados pelos pedófilos, quais a libidinagem e a ação sexual com crianças pré-púberes e adolescentes. Então, recomendo a ele, então, que, claro, seria desejável que os países se debruçassem sobre esse assunto e dessem e criassem, de alguma maneira, legislações punitivas ou corretivas também para, de alguma forma, eliminar esta prática inadequada com relação às crianças. Em resumo, querida Ângela, então, é o registro que nós fazemos deste capítulo. Deixamos a cargo agora de vocês. Obrigada, Lincoln. Um capítulo carregado de informações, carregado de questões muito sérias, né, nos nossos dias. E lembramos sempre que o livro foi psicografado em 2015. Então, aí nós temos os benfeitores já nos alertando sobre coisas que nós vemos de forma muito intensa nos nossos dias, né? E agora vamos, então, passar aos aprofundamentos que serão iniciados pela querida Tânia. Então, Tânia, queremos ouvi-la. Boa noite, boa tarde, queridas irmãs, queridos irmãos. É uma alegria estarmos juntos mais uma vez. A você que me antecedeu, Lincoln, pelo excelente resumo. Ângela, que está nesta condução, a querida Eulália. Esses esclarecimentos foram muito oportunos. Eu diria oportunos porque o Dr. Bezerra de Menezes, com a sua sabedoria, nos conduz a profundas reflexões. Quando ele inicia dizendo a respeito desta junção dos espíritos antagonistas, mas que se uniram em um campo de batalha para atacar os cristãos, em especial os espíritas, isso já nos serve de esclarecimento oportuno
sobre a maneira como estamos nos conduzindo no nosso dia a dia por conta desta vigilância incessante que eles, certamente, estão em relação aos nossos passos, à nossa conduta, porque, em verdade, esta junção ela tem por objetivo, em primeiro lugar, uma desestabilização, a princípio individual, um individual que vai se estender para um coletivo. Por que o coletivo? Porque, uma vez desestabilizado, as intrigas elas vão sendo fomentadas. E tudo isso vai gerando uma discórdia para que, de fato, eles atinjam o objetivo, que é ferir o amor. Daí vamos refletir em que ponto nós estamos situados relativos ao amor. Ao amor, este sentimento, conforme Lázaro pontua em Evangelho segundo o Espiritismo, no item 8 do capítulo 11, a lei de amor que resume toda a doutrina de Jesus. Então, este amor ferido vai estar atingindo o objetivo de desestabilização. Daí vamos buscar recursos para poder estar transcendendo este amor ferido. Muitos buscam caminhos equivocados, através do álcool, da drogadição, do sexo desvairado, e tudo isso na tentativa de superação das dificuldades, vai surgindo também o vazio existencial, conforme pontuado pelo benfeitor Bezerra de Menezes. E daí nós buscamos um capítulo que é o primeiro do livro Vidas Vazias, um livro que foi psicografado pelo nosso querido Divaldo Franco, através da benfeitora Joana de Ângeles. Em março de 2020 foi o seu lançamento. Um livro que foi lançado no começo da pandemia e que vem trazendo no primeiro capítulo, que é intitulado novamente Vidas Vazias, aquilo que é a trajetória do ser humano na atualidade, onde vive-se pelo poder e pelo ter. E nessa busca incessante do poder e do ter, nós vamos nos afastando da nossa essência, da nossa realidade espiritual. E com isso, momentaneamente, nós vamos perdendo os objetivos existenciais. Porque cada um de nós, antes de mergulharmos nesta experiência corpórea, foram traçados objetivos que acolhemos e que nos colocamos à disposição para atingir essas metas. E, momentaneamente, quando surgem os desafios naturais da existência de cada um, surgem as tempestades que também atravessamos ao longo da nossa caminhada, nós nos esquecemos deste acolhimento às propostas que nos foram estabelecidas e buscamos alternativas que não são condizentes com os postulados do querido Mestre Jesus e do que pontua a nossa doutrina espírita. E daí vem este vazio existencial que vai tomando conta de nós, que vai se assolando em nossa caminhada e não nos damos conta que ele vai sorrateiramente minando o nosso ser e cada vez mais nos afastando
daquilo que de fato é o nosso objetivo existencial. E daí, pontua a benfeitora Joana de Ângeles nesta mensagem, que isso vai nos conduzindo ao abismo, que pode desencadear a nossa queda e chega ao suicídio. O suicídio que estamos neste setembro amarelo, que vem destacar bastante essa perda do sentido existencial e que precisamos, de fato, estar resgatando os nossos propósitos. Com isso, com este vazio, com esta queda no abismo, paulatinamente nós também vamos nos afastando, abandonando a si mesmo, sem, no sinal de alerta que é disparado pelos nossos companheiros, amigos da casa espírita, familiares, que nos chamam a atenção de mudanças de comportamento, de um certo isolamento, que muitas vezes se destacam através da depressão. E com isso, sem nos darmos conta, vamos avançando nesta direção e que vai cada vez mais fazendo com que nós mergulhemos nesta condição. E tudo isso é decorrente deste vazio existencial. E, para tanto, nos convoca a benfeitora Joana de Ângeles a necessidade do trabalho educativo, mas não a educação formal, essa é imprescindível na vida de cada um de nós, mas de uma formação que nos conecte ou reconecte aquilo que de fato é a nossa proposta, com os objetivos sérios, bem estruturados, porque uma vida sem sentido coloca ela. É como se fosse uma vida vegetativa. Eu estou na experiência, eu acordo, eu vou me jogar naquilo que são os hábitos automáticos, aquilo que é o fisiológico, como muito bem apresentado nos estágios de despertamento ou não do ser, o ser que ainda está inconsciente da sua movimentação existencial, que tem a sua consciência de sono sem sonhos, porque os hábitos automáticos são estes que permeiam a sua caminhada. Então, eu vivo para comer, para dormir, para o repouso, para o lazer, para o sexo. E todo este movimento, como é automático, a nossa vida fica aquela linha reta, sem o verdadeiro prazer pela vivência daquilo que é a nossa essência, daquilo que precisa se apresentar como propósito para a realidade da vida espiritual. E aí vem a benfeitora Joana de Ângeles nos falando sobre este amor ao próximo, que é uma consequência natural que se reserva do amor a si mesmo, uma página belíssima que ela nos apresenta no livro Garimpo de Amor, o segundo capítulo, nos mostrando que quando nós nos dedicamos a este amor ao próximo, de fato, nós estamos saindo deste vazio existencial que mergulhamos ou que estamos, de alguma maneira, descendo a este fundo do poço, porque é tudo no automatismo, é tudo na linha reta, mas a saída para este amor ao próximo nos apresenta a benfeitora Joana de Ângeles, no capítulo 1 do livro Vidas Vazias, que é a terapia preventiva,
para este vazio existencial. Então, quando o Dr. Bezerra de Menezes nos apresenta esse movimento que, na atualidade, 2015, mas que podemos estender para o ano em que vivemos, um ano que ainda estamos nas consequências da pandemia que vivemos durante esses 2 anos, e tudo isso nos fazendo movimentar para este olhar que ainda não direcionamos para o nosso próximo, para a vivência deste amor. Então, quando apresenta o Dr. Bezerra de Menezes a intenção de ferir o amor, é justamente para que este amor ferido ele possa estar buscando alternativas não condizentes com o Evangelho de Jesus, mas, assim, com a tomada de consciência, com este movimento do despertar consciente nosso, onde a vontade vai estar mobilizando estes esforços para que saiamos desta condição. O próprio Bezerra de Menezes, neste capítulo, vai sinalizar para nós que esses dias difíceis eles já foram anunciados. E quando buscamos em o livro A Gênese, no capítulo tão conhecido que é o 18, no tópico Sinais dos Tempos, nós encontramos lá que são chegados os tempos marcados por Deus para a regeneração. Ou seja, adiante, o Dr. Bezerra de Menezes vai nos falar dos momentos difíceis, das aflições que todos nós estamos vivendo, cada um em seu lugar, com a sua dor. Uma dor que nós não podemos mensurar, porque a dor ela é individual. E muitas vezes, na vivência desta dor, nós sentimos que vamos afundando, que vamos perdendo o gosto pela vida. E daí chega uma mensagem que nos alerta, que nos conclama para que vivamos este amor, porque a vivência do amor pleno, deste amor que resume a doutrina de Jesus, vai estar dizendo para nós que a nossa vida ela tem sentido. E se ainda não atingimos o clímax desta dor, nós podemos nos preparar, porque ela vai chegar. E em chegando, de que maneira será o nosso enfrentamento? Vamos nos lembrar que Jesus, como governador deste planeta, ele está a todo instante dizendo para nós que tenhamos o bom ânimo, que não desistamos da vida, que no mundo nós teremos aflições, nós sabemos disso. O nosso conhecimento já chegou ao ponto de sabermos que são chegados os tempos, que teremos aflições, mas onde este bom ânimo? Onde o sentido da existência quando estamos mergulhados na dor? Então, isso confere a cada um de nós a liberdade de escolher o melhor caminho, mas não o caminho apontado neste capítulo, onde jovens e adultos mergulham nestas alternativas que são temporárias, que logo passam e que são, acima de tudo, comprometedoras em nosso processo evolutivo. Então, é preciso reconhecermos
que estamos nesta experiência corpórea, transitando por aflições, por desafios, mas que jamais o álcool pode ser a solução para os nossos problemas. A drogadição, que nos traz uma fantasia de milésimos de segundo de euforia e que logo passa. E quantos mergulham no sexo desvairado para momentaneamente se afastarem das suas dores? Pura ilusão. Jesus está a nos fazer um convite permanente para a vivência do teu evangelho. Um evangelho que é todo permeado de amor e que nós temos esta centelha divina em nosso íntimo. Este amor que nos foi ofertado pelo Pai quando fomos criados, porque Deus é amor. Mas que temos este mestre, este modelo, este guia, que resume que na sua essência é amor. E aí nos questionamos, queridas irmãs, queridos irmãos, como estamos situados neste amor? Neste amor ao próximo, que é a consequência natural do amor que reservamos a nós mesmos. Então, que possamos sair deste ponto, desta lacuna do vazio, da perda de propósito e acendermos em nós a chama da esperança. São mensagens que nos trazem estes esclarecimentos oportunos e atualizados, que nos dizem aos nossos ouvidos: saia, não permaneça nesta condição de tormenta que você está mergulhado. A vida se abre diante de você com novas possibilidades para o crescimento e para a libertação. A proposta de Jesus é libertadora. O esclarecimento que o Dr. Bezerra de Menezes traz para cada um de nós neste capítulo é atual, é relevante e certamente conhecido de cada um de nós. Então, eu finalizo dizendo para cada um de nós que o amor de Jesus, este amor pleno, precisa estar mais na pauta da nossa caminhada existencial. Assim, quando chegar o momento auge da dor, estaremos preparados e fortalecidos, porque já vivemos previamente o amor e continuaremos exalando em nossos passos o amor que emana do Mestre, que emana do nosso Pai Celestial e da nossa Mãe Santíssima. Estes são os nossos aprofundamentos da parte inicial deste capítulo. Maravilhoso aprofundamento, Tânia. Muito obrigada, foram riquíssimos. E eu gostaria de ressaltar que isso que você nos trouxe desse macular o amor, né? Essa frase que o Dr. Bezerra traz, né? Situando justamente isso, que a sociedade carrega muitos fardos onerosos sobre os ombros em face da sua imaturidade espiritual e da predominância das paixões primitivas. É, o quanto esse capítulo nos fala e nos diz da necessidade de que nós tomemos a nossa parte. Quais são as paixões primitivas que nós agregamos na nossa vida, que nós trazemos para a convivência com os demais. Então, muito obrigada pelos seus aprofundamentos. E agora nós vamos passar para a querida Eulália, que seguirá com eles.
Boa noite, Ângela, querida. Tânia, Lincoln, é sempre uma grande alegria estarmos juntos e nos entrelaçarmos com esses amigos que se estendem por todos os recantos, não apenas do Brasil, e que buscam junto conosco aprofundar as reflexões para fazermos a nossa parte. Podemos resumir que a humanidade está totalmente adoecida. Nós não combinamos o que falamos, nem de onde retiramos, mas como a Tânia, eu fui ao Vidas Vazias, que consideramos um livro que traz à tona toda a realidade emocional do ser humano, do espírito imortal. E buscamos no capítulo 11, com um título muito interessante, Período de Transe, a fala da benfeitora, dizendo as densas névoas de natureza vibratória que pairam sobre a sociedade atual produzem um tóxico de natureza entorpecente que a quase todos os indivíduos coloca em semitranse, parecendo fantasmas que andam sem destino. As massas humanas movimentam-se atoleimadas em faixa de energia deletéria, sem a capacidade de entender o que lhes está ocorrendo. Indo ao capítulo tão bem colocado por Manuel Filomeno de Miranda, e ressalta-se aqui que esse benfeitor se dedica há muitos anos às advertências desse estado de transe em que nos permitimos ser conduzidos por entidades que são inimigas do Cristo, não particularmente de nós, que sabem que enfrentá-lo é matéria impossível, mas que olham para as nossas deficiências e para, infelizmente, o pouco esforço que ainda fazemos para dominá-las e nos usam de instrumento, mesmo dentro da casa espírita, onde todos deveríamos estar esclarecidos e calejados pelo trabalho do bem, não apenas nas tarefas restritas da casa, mas principalmente na vida cotidiana, para nos valermos dessa vacina moral entre pensamentos até as atitudes, de não ficarmos tão expostos e tão fáceis a sermos acessados e a criarmos verdadeiras dissensões e tormentos entre os amigos que se reúnem, cada um de nós procurando reforçar o bom ânimo de seguir na luta. E quando ele nos fala desse momento em que a entidade, por todos os meios, recebe a ajuda do mundo espiritual, mas principalmente o trabalhador, que teme permanecer encurralado nas próprias ou nos próprios equívocos morais, não tem como não nos transportarmos para a nossa casa espírita e lembrarmos cada depoimento, cada entidade, que às vezes de forma velada, outras vezes de forma contundente, vem nos advertindo sobre a distância entre aquilo que falamos e aquilo que fazemos. E é essa distância que tem oferecido tantas brechas morais para os acontecimentos em pauta. Na obra de Manuel Filomeno de Miranda, fomos resgatar no livro Nos Bastidores da Obsessão
o caso de José Petitinga, que no domingo pela manhã fazia a sua preleção na União Espírita Baiana, quando um homem aparentemente embriagado, completamente perturbado, adentra aquele ambiente, e isso vale o alerta para nós que julgamos que nada pode nos acontecer, nenhum espírito pode adentrar a casa espírita, porque há uma vigilância, esquecemos que o nosso campo mental é um ímã atrativo e que muitas vezes eles não precisam adentrar a casa espírita. Nós os trazemos pelas nossas similitudes morais. Então, José Petitinga explanava o capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo, em Instruções dos Espíritos, uma mensagem ditada por Simeão e recebida na Sociedade Parisiense, em Bordeaux, em 1862, intitulada Perdão das Ofensas. E aquele homem, em claro estado de transe, interrompe a palestra e diz: hipócrita, quem és a pregar? Imperfeito como tu, como te atreves a falar da verdade e ensinar a pureza? Possuindo largas faixas de desequilíbrio íntimo que ocultas dos que te escutam. Dize. José Petitinga, em primeiro momento, tomou um susto, sentiu um grande constrangimento, um silêncio tumular abateu todo o auditório, e mesmo empalidecido, ele teve o ato nobre e humilde de reconhecer e dizer: tu tens toda a razão. Aliás, o tema de hoje, caro irmão, serve em primeiro lugar para me chamar à reflexão quanto às minhas próprias tendências. E segue, mais uma vez, a provocação mais rude, mais enfática, e Petitinga, ao retomar a palavra, diz: o mestre nos ensinou que nos confessássemos uns aos outros. Essa prática foi vigente entre os cristãos da primeira era, mas nós realmente a desaprendemos. Eu nunca me atrevi, nunca experimentei coragem para dizer aos companheiros sobre as minhas próprias dificuldades. Mas agora eu assumo que tens toda a razão. Porém, eu prefiro a condição de um enfermo ajudando outros doentes a ser apenas mais um ocioso que não caleja as mãos no sofrimento alheio, tomando-o com o carinho do cuidador que pensa que esse sofrimento poderia ser seu, e movido de compaixão, aprendo, servindo a dor do outro, a cuidar da minha própria imperfeição. E, por fim, aquele senhor rendeu-se, ou o espírito que se dele assenhoreava, rendeu-se pedindo perdão a Petitinga e dizendo que reconhecia que ele não tinha aquelas pendências, mas que, como ninguém sabia, ele usou do momento para agredir. Vejam como todos nós estamos sujeitos a passar por um constrangimento dessa maneira, mas que, como José Petitinga, aquele espírito queira atingir ao Cristo através de nós e não encontre em nós a verdade que expõe, rendendo-se ao serviço pautado no amor, na dedicação, sem alardear perfeição que nenhum de nós possui. Se nos comportássemos desta forma, não haveria espaço em nossas casas espíritas para tantas manifestações dolorosas, para tantas dissensões,
para tantas dificuldades pós-pandemia, em que não vemos muitos dos trabalhadores ainda inconscientes da condição moral em que nos encontramos, para retornar à casa espírita, às tarefas espíritas, da mesma maneira, da mesma forma simples e humilde com que José Petitinga se dirige àquele espírito que tinha por única função tumultuar, fazer desacreditar a casa e a causa espírita. Ora, se dentro das casas espíritas estamos atravessando incidências tão graves com acendramento da prepotência, às vezes sendo duros, prepotentes, agressivos, impacientes uns com os outros, o que não permitimos acontecer, e é o caso dessa amorosa e clara advertência de Joana de Ângeles, fora da casa espírita, desguarnecidos da proteção espiritual, que os benfeitores redobram-se em nos oferecer, e que se ela falha, tenham absoluta certeza que o erro da conexão é nossa. Em todas as formas, nós não temos nos conectado. Nós vamos para a casa espírita querendo ser uns melhores que os outros, se destacar mais do que os outros, sermos mais competentes do que os outros, porque nos fechamos na ambiência desta única vida e deste momento, esquecendo o passado tormentoso que nos faz, sim, ainda estarmos atolados no pântano dos equívocos. Para conduzir esta reflexão, nós, na área que fala da pedofilia, nos amparamos na codificação espírita, no Livro dos Espíritos, da pergunta 200 a 202, quando o codificador pergunta se os espíritos têm sexo, e os benfeitores nos remetem à reflexão que não como nós entendemos sexo aqui na nossa limitada organização material. E na pergunta 202, ele ressalta o espírito, quando errante, ele prefere reencarnar num corpo de homem ou num corpo de mulher? E a resposta é clara, isso pouco importa. O que o guia na escolha são as provas pelas quais haja de passar. E os livros No Mundo Maior, no seu capítulo 11, integralmente dedicado e intitulado Sexo. O livro Dias Gloriosos, de Joana por Divaldo, no capítulo Mudança de Sexo. O livro Após a Tempestade, também de Joana, capítulo 6, Sexualidade. O livro Sexo e Obsessão, esse verdadeiro tesouro de estudo por Manuel Filomeno de Miranda, que vem de forma cirúrgica tocar as chagas maiores do nosso espírito, ou de nós que somos o espírito, e que abre com uma reflexão especialíssima, iniciando com essas perguntas, mas nos fazendo advertências, como lembrando que o sexo não foi elaborado para o prazer vulgar, que é exatamente o fator que vinha acontecendo naquela casa que abrigava crianças totalmente desguarnecidas de respeito moral e de cuidados físicos, emocionais, materiais, que serviu de campo a um doente transtornado, um ser que, para atingir um patamar tão fundo, prova que nadava confortável no lodo dos instintos, no sono sem sonhos,
incapaz de administrar as próprias deficiências e delas, com muito esforço, sim, galgar padrões morais diferenciados. Esse livro, que abre de forma tão especialíssima, encerra-se no pós-fácil da editora, nos descrevendo a cidade estranha, aquela que Chico Xavier anteriormente iria narrar em livro da série A Vida no Mundo Espiritual, e que o mentor Emmanuel lhe pede que não o faça, porque não encontraria maturidade em nossa condição para o entendimento. E aí o problema que Manuel Filomeno nos narra nesse capítulo, que alimenta todos os anteriores, fala exatamente da imaturidade espiritual de cada um de nós. Então, a cidade estranha vem nos falar que em 1959, Milton Boechat acabava de encerrar um roteiro de palestras pela Europa e ele tem uma conversa com o médium Chico Xavier, lhe falando do que vira em países do leste europeu em que o sexo era exibido em vitrines como se fosse mercadoria, que você podia escolher os instrumentos. E o episódio já previsto pelos benfeitores, logo após o encerramento da psicografia deste livro No Mundo Maior, que traz esse belo capítulo sobre o sexo, nos lembrando que a expressão do sexo na Terra é necessária nessas duas polaridades, porque tão rude ainda é o nosso implemento fisiológico, que ele precisa da carga genética dos genitores, do corpo material que vai abrigar um espírito, e só ele, esse espírito, vai desenhar a sua genética. Mas abre-nos o benfeitor uma observação que tem passado extremamente despercebida a nós, porque no período de gestação, a mãe é a médium da vida, e como médium, ela pode interferir gravemente na mensagem que escorre pela sua alma em direção à cavidade uterina, onde se agasalha o corpo que está sendo construído. E o seu pensamento de preferência de um ou de outro sexo, vamos encontrar nesses livros, principalmente no Dias Gloriosos, Mudança de Sexo. Vamos encontrar na própria Revista Espírita, janeiro de 1866, As Mulheres Têm Alma, essa importante observação. A mãe pode realmente facultar um campo de sombra em que se delineie um sexo no corpo que não esteja condizente com as necessidades de aprendizado do espírito que retorna, fazendo com que esse tormentoso problema de um espírito que agasalha todas as experiências e inclinações de um sexo tenha que se encarcerar num sexo oposto, o que não quer dizer em momento algum que nos permitamos agasalhar nessa trajetória dolorosa sem prestar atenção ao que nos cobra a própria existência para nos reformular o aprendizado infeliz. Assim como o egoísta, o orgulhoso, o maledicente, o criminoso luta para domar as inclinações contrárias, também o sexo, ao se expressar
nas formas mais primárias do nosso instinto, pode sim nos conduzir a desregramentos dolorosos, que recolheremos mais à frente, em reencarnações às vezes compulsórias, limitadas, e que vimos porque o desconsideramos, arrastando em tormentos generalizados de conceitos e preconceitos que não partem do divino, não partem de Deus, não partem de Jesus, mas partem de nós, espíritos imperfeitos, que queremos impor as regras ou as leis divinas e naturais à nossa própria imperfeição, aprisionando em comportamentos esdrúxulos e dolorosos o amor, que é o roteiro seguro e o ápice objetivo único de todas as provas a que somos submetidos, sempre na certeza de que um dia iremos vencer. Muita gratidão e uma feliz noite a todos. Muito obrigada, Eulália. Aprofundamentos valiosíssimos que vocês nos trouxeram nessa oportunidade. Certamente nós devemos buscar todas essas indicações de leitura que vocês nos trouxeram, porque elas nos servirão de uma base segura para que nós possamos mergulhar e aprofundar ainda mais esse capítulo. Mais ainda, nos dias em que vivemos e que essa temática é de urgência salvadora. Queridos amigos, queridos coordenadores, nosso coração se enche de alegria por mais uma oportunidade. E aqui deixamos o nosso abraço fraterno a todos que nos acompanharam e o convite também para que nos encontremos na próxima semana. Um grande abraço a todos e até lá!